YouTube de dar aula de Deus que ainda tem jeito. Olhos felizes, assassinos satisfeitos. Sabemos que não tenho direito. Torturado na escada, nas esquinas e no bueiro. Corpos esmagados, espancados, aniquilados. É carne de ossos que se vê por todos os lados. Solidão, ódio, tristeza e terror. Botam pra fuder, adoram a nossa dor. Assassino do inferno, botam todos pra fuder. Assassinos do inferno, e adoram a nossa dor. Nossa dor.